You don't realize, and that's what made me fall in love. Trabalhos manuais, fazer coisinhas. Eu sempre decoro toda a minha casa, é praticamente decorada com coisas que eu fiz em casa. Só que eu parei pra pensar aqui com meus botões. E se eu já botei algum vídeo de decoração aqui no canal, foi muito pouco. Foi tipo uma ou duas vezes. Eu fiquei, por quê? Né? Por isso eu decidi que hoje sim vai ter vídeo de decoração na casa de vocês. Se vocês gostam desse vídeo, se vocês querem a casa de vocês mais bonitas, se vocês querem outras ideias de decoração aqui no canal, vocês já sabem o que vocês têm que fazer, né? Cliquem muito em gostei aqui embaixo desse vídeo. Se esse vídeo aqui chegar em 120 mil curtidas. Eu sei que vocês conseguem, tá? Então já clica em gostei aqui agora, antes que vocês esqueçam. Se inscreve no canal se acabou de chegar aqui. Me acompanhe nas redes sociais, porque eu sempre estou contando novidades pra vocês. É inclusive pra quem perdeu a live de ontem aqui no canal. Só quero avisar que eu e o Léo estamos fazendo um sorteio do iPhone 7 Plus lá no Instagram. Tudo que você tem que fazer é me seguir e seguir o Instagram do Léo também. Ir na foto oficial, que está escrito oficial, que está no meu Instagram. E marcar 3 amigos nos comentários. O vídeo com tudo que vocês precisam saber e as nossas redes sociais vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Ah, e se você vai fazer uma festa de aniversário e quer uma visitinha minha e do Léo, assiste o vídeo também, porque nele eu também digo como conseguir isso. Vamos nessa! Lembra aquela mochila que eu customizei no último vídeo, que eu pintei de azul e eu falei, gente, recomendo que vocês usem luvas? Então, eu não usei, por isso não reparem na minha unha que tá levemente azulada e faz uns dias que eu não consigo tirar. Agora eu vou mostrar pra vocês como fazer almofadas lindas de nuvem sem usar costura nenhuma. Pra isso você vai precisar de feltro ou feltro, dependendo do lugar, se fala de um jeito ou de outro. Eu tô usando feltro branco pra fazer essa nuvem branquinha e com giz de cera clarinha eu estou desenhando a minha nuvem. É só você fazer um círculo, um outro círculo, um círculo maior e um círculo menor, já fica uma nuvem bem fofa. E com a tesoura eu vou cortando essa nuvem bem certinho, com bastante cuidado para não ficar errado e também para não cortar o meu dedo. É claro que você não faz uma almofada só com um lado, por isso vou precisar de outro lado igualzinho. Estou prendendo com alfinete, mas você pode prender com fita crepe a sua nuvenzinha, o seu recorte de nuvenzinha em cima de outro pedaço de tecido maior. Com a nuvenzinha grudada em cima do outro, você vai cortar outra nuvem seguindo esse molde exatamente igual. Agora com cola quente, tomando bastante cuidado e fazendo o mais retinho possível, você vai colar um lado da nuvem no outro. Vai fazendo por partes, viu gente? Não passe cola quente em tudo para depois grudar, porque a cola quente seca e não adianta nada. Então primeiro você passa uma partezinha, cola, passa outra partezinha, cola também. Você tem duas opções na hora de finalizar a sua nuvem. Uma delas é virar do avesso, pra ela ficar com aquele acabamento com as pontinhas viradas pra dentro, mas eu achei que ela deu uma deformada um pouco na nuvem, então você pode também não desvirar e só colocar o recheio. O recheio que eu tô usando é essas fibras de poliéster que você encontra também em armarinho, em loja de tecido. É bem baratinho, gente, mas você pode usar recorte, pode usar sei lá, algodão, pode usar o que você tiver na tua casa, retalhos de lã que você usou pra fazer o seu tapete de pompom. Enfim, gente, encham com o que você quiser. Com amor. Não, com amor não pode. Depois que a sua almofada estiver bem recheadinha, bem gordinha, você vai fechar esse buraquinho que ficou com cola quente também. E a sua nuvem está pronta, só que eu quero colocar um efeitinho a mais, por isso eu vou colocar gotinhas nessa almofadinha aí. Peguei feltro azul, fiz o desenho de uma gota, recortei a minha gotinha e pra ela ficar mais espessa, mais grossinha, com acabamento melhor, eu colei esse recorte em cima do mesmo tecido e recortei de novo. Assim ficou com duas camadas. Pra ficar bonitinho
vídeo também eu fiz outras duas gotinhas de outro tom de azul. E aí, com cola quente, eu colei em cima da minha almofadinha, elas espalhadinhas da forma que eu achei melhor. E, tcharam, está pronta a sua almofada de nuvem. E, ó, pra mostrar que vocês podem usar muito a imaginação de vocês, eu também fiz uma cinza com um raiozinho e fiz uma outra com uma luazinha. Mas eu poderia fazer várias afinidades com solzinho, com arco-irizinho. Eu quero ver vocês soltando a criatividade em casa também, hein? Então, se vocês fizerem algum dos itens que eu estou mostrando aqui, postem no Instagram com a hashtag Aprendi com a Kim, que eu sempre tô de olho nessa hashtag pra ver o que vocês fizeram de legal. Agora eu vou mostrar pra vocês como fazer um tapete divo e maravilhoso que ninguém na vida vai descobrir que foi você que fez. Se você falar, não vão acreditar, porque ele fica tão lindo, tão perfeito, que parece que foi comprado e parece que você pagou caro. Primeiro, você vai precisar de vários e vários e vários pompons. Então, pra você não ficar fazendo um pompom por vez, eu peguei minha cadeira, virei ela de ponta cabeça e comecei a passar a linha de lã em volta da cadeira até ela ficar bem grossa, desse jeito aí. Depois que você percebeu que ele já tá bem grossinho, que nem cabe mais linha pra passar, você vai amarrar, comece amarrando bem perto do pé da cadeira. Amarre bem apertadinho, viu, gente? Quanto mais apertado vocês colocarem, mais vai durar o teu tapete depois. E aí você conta um espaço e amarra outro fiozinho. O fiozinho tem que ser meio longo, vocês vão entender por que daqui a pouquinho. Então, o mais correto pra vocês fazerem pra não errar no tamanho é começar amarrando perto das pernas da cadeira, fazer um amarrado no meio e depois fazer dois amarrados entre o meio e as pernas da cadeira. Deu pra entender? Agora é só você cortar no meio entre cada uma das linhas, desse jeito assim. Cada corte que você der vai ser um pompom. Então, você já vai ter feito 5 pompons só nessa brincadeira, gente. Depois que o pompom ficar pronto, vai sobrar esse fio mais longo. Você vai deixar esse fio compridinho aí, que nós vamos usar ele. Com a tesoura, vai dando um acabamento no pompom pra ele ficar bem certinho, bem bonito. E agora você vai precisar de um tapete antiaderente. Esse tapete você compra em loja de tecido, em loja de armarinho. Você compra ele por metro, ele é muito, muito baratinho. Pode ser o desenho que for, porque não vai dar pra ver mesmo. Você pode fazer o seu tapete comprido, quadrado, retangular, mas eu quero fazer o meu redondo. Por isso eu tô marcando com canetinha um círculo. Pra facilitar a sua vida, comece pelo centro. Encaixe no velo de lã e você vai passar esses fiozinhos de lã que ficaram mais compridos por esses buraquinhos e vai fazer um nó na parte de baixo. E você vai colocar o outro pompom passando pelos buraquinhos, fazendo um nó na parte de baixo e outro, e outro, e outro, e outro, e você vai colocando vários pompons todos do mesmo jeito. Quando você vê que o teu tapete está todo coberto de pompons, está pronto. Aí é só você virar o tapete de ponta cabeça, tirar o excesso de fio e pronto, você tem um tapete maravilhoso, lindo e feito por você. Copinho do fast food que você tomou lá a sua Fanta, tomou a sua Coca e agora você quer jogar fora? Pois é, gente, tem um jeito de você reaproveitar isso e não virar lixo. Primeiro você vai precisar de tinta. Eu quero pintar o meu de azul bebê, por isso eu vou pegar um azul claro e misturar com um pouquinho de branco, porque eu quero que ele fique um azul bem fofinho mesmo. E vou pintar bem o meu copo. Pra ele ficar com uma cobertura bem legal, eu precisei dar duas mãos. Então eu pintei ele todinho muito bem, esperei secar e aí pintei novamente. Depois que ele secou bem e tava com a pintura bem ok, você vai precisar pintar e fazer uma decoração assim pra ficar um cofrinho bem bonitinho. Você pode fazer bolinhas, risquinhos, quadradinhos, uma pintura abstrata, escrever o seu nome, pintar um dinheiro, pintar um porco, pintar o que você quiser. Eu resolvi pintar uma carinha de kawaii, não sei se vocês sabem, mas aqueles rostinhos fofinhos e bonitinhos que estão na moda agora e que eu sempre gostei toda a minha vida. E eu comecei pintando umas bochechinhas rosas, porque meu kawaii está envergonhado, entendeu? Depois disso, eu pintei o olhinho em cima das bochechinhas cor-de-rosa. E como eu não esperei secar muito bem o cor-de-rosa antes de passar o marrom, eu tive que esperar ele secar melhor, porque senão eu não ia conseguir. Agora sim, eu consegui pintar ele totalmente redondinho. Depois disso, eu fiz enfeites, fiz os detalhes, que é o olhinho branquinho, bem meigo, bem bonitinho. E esperei o meu desenho secar. Enquanto isso, eu peguei um pedaço de papelão e cortei um círculo no formato da tampa do meu copo. Ficou desse jeito aí. Essa vai ser a tampinha do nosso cofrinho, por isso você vai precisar de um buraquinho para entrar o seu dinheiro. Então eu tirei umas medidas de uma moedinha, fiz o meu quadradinho com lápis e cortei com o estilete. Lembrando que se você for kids, não use estilete sozinha. Peça ajuda da sua mãe, do seu pai, de algum adulto que tenha mais habilidade com as mãos e não cortem os dedos. Agora é só você encaixar a tampinha com cola quente, desse jeitinho aí. E você pode deixar assim pintar, mas eu quis pintar o meu de amarelo, mas você pode pintar da cor que você quiser. E é assim que ficou o meu cofrinho. Agora você pode guardar todo o dinheiro possível. E ó, você não precisou gastar dinheiro para guardar dinheiro. Viu que beleza? É assim que as coisas têm que ser. E essa dica aqui é para as pessoas desorganizadas como eu, né? Vale muito para mim, a se organizarem e lembrarem dos afazeres do dia. Primeiro, você
você vai pegar um porta-retrato, qualquer porta-retrato que você tenha na sua casa que você não use. O meu é esse giratório, mas era só o que eu tinha mesmo. Você pode usar qualquer um. E eu vou fazer um desenho aquarela pra colocar dentro desse porta-retrato. Então, tô pegando algumas tintas coloridas. Peguei vermelho, peguei azul claro, peguei verde, peguei rosa. E molhei essas tintas com água. Peguei esse amarelinho também, que já estava acabando, por isso eu joguei água direto. E fui pingando no papel. Pingando, chacoalhando o pincel, assim, pra cair essas gotinhas. Fui fazendo de várias cores. Fiz o amarelo, que misturou um pouco com o azul e ficou verde. Fiz o vermelho. Depois coloquei um pouco do cor-de-rosa. Fui jogando assim, ó, loucamente, sem me preocupar com nada. Lembrando que você tem que fazer tudo isso bem rapidinho, pras cores se misturarem e você conseguir o efeito que eu vou mostrar agora. Tô pegando um algodão, que tem um lado que tem essas listrinhas, mas você pode pegar papel toalha, papel higiênico. Se tiver algum relevinho, fica mais legal ainda. Tá vendo que tá formando um desenho como se fosse um carimbinho? Então, eu estou carimbando. Com isso, eu já tiro o excesso da tinta e já fica esse desenho bem legal. E aí, isso não estava planejado, mas conforme eu fui limpando o meu pincel no papel toalha, ele foi ficando desse jeito aí. Não tem tutorial porque foi sem querer. A hora que eu abri o guardanapo na hora de jogar fora, eu falei, ah, não é que ficou bonito? Pra encaixar dentro do porta-retrato, eu peguei aquele papelzinho que geralmente vem dentro dos porta-retratos, que tem o tamanho e tal, e colei ele do lado de trás da folha que eu fiz a pintura. Como o meu porta-retrato tem dois lados, um lado eu tô colando o papel que eu pintei, e no outro eu estou colando o papel toalha. Deixei ele bem esticadinho, bem coladinho, recortei as laterais pra ficar no tamanho certinho do porta-retrato, e aí pra dar um efeito mais arco-íris, mais unicórnio, eu coloquei algumas gotinhas de cola e joguei um glitterzinho fofinho em cima, e ficou desse jeito aí. Depois disso é só você colocar dentro do porta-retrato, pegar um canetão e escrever na parte do vidro que você tem que fazer. Então você colocar fazeres, lavar a louça, limpar a casa, né, fazer a prova, estudar pra prova, prova de matemática. Aquelas coisas que você não pode esquecer de jeito nenhum. Depois que os seus afazeres estiverem cumpridos, é só você riscar isso da lista ou apagar com um paninho e colocar um novo afazer. Ai, fica tão bonitinho! Prometo que a sua vida vai ficar muito mais organizada e você não vai esquecer mais de fazer as suas coisas, como clicar em gostei aqui embaixo desse vídeo. Um beijo! Tchau! You really got me stuck, then you walked away.